Olá, pessoal! O assunto que vamos tratar hoje é um tema que tem despertado muito interesse no público em geral, que são as vacinas que vêm sendo testadas contra a Covid-19 em seres humanos. Acredita-se que as vacinas serão uma estratégia fundamental no controle dessa pandemia, impedindo que novas infecções aconteçam. Bom, desenvolver e testar uma vacina em seres humanos não é algo simples, não é algo trivial, né? E as etapas que seguem esse desenvolvimento e esses testes em seres humanos é muito semelhante ao que foi abordado na temporada 2, quando se falou sobre testes de fármacos em seres humanos. Então, como a gente pode perceber aqui neste slide, primeiro há uma grande etapa de desenvolvimento pré-clínico. Nessa primeira etapa, os pesquisadores estudam um micro-organismo que causa a doença, buscam quais moléculas podem ser utilizadas no desenvolvimento de uma vacina, define-se a formulação vacinal, então, faz-se experimento utilizando linhagens celulares in vitro, experimentos em modelos animais que são considerados relevantes em cada caso, e busca-se, então, identificar, elucidar quais os mecanismos de ação estão por trás dessa vacina em potencial. Então, essa é uma etapa pré-clínica, e uma vez que os resultados sejam promissores, sejam muito positivos, parte-se, então, somente aí é que se parte para testes em seres humanos, que são os chamados ensaios clínicos. Nessa etapa de desenvolvimento de ensaios clínicos, a gente pode dividir em três etapas: a fase 1, fase 2 e fase 3. A fase 1, que é o início dos ensaios clínicos, é uma fase na qual são recrutados algumas dezenas de pessoas. Então, é um grupo pequeno de pessoas, essas pessoas recebem a vacina e nessa etapa, então, avalia-se a segurança da vacina, o quão segura ela é, quais efeitos adversos ela induz, né? E a resposta imune que essa vacina induz. Então, sendo considerada segura essa vacina, parte-se para a fase 2, na qual são vacinadas centenas de pessoas, então isso tudo é ampliado, e nessa fase 2 busca-se a melhor dose da vacina, qual a melhor forma de administração, qual o esquema de vacinação vai ser adotado, os intervalos entre as doses, e também continua-se avaliando a resposta imune e a segurança vacinal. E, de novo, com resultados promissores, parte-se então para a fase 3, na qual a vacina é administrada a milhares de pessoas, né? E nessa fase são avaliados a eficácia da vacina, bem como a sua segurança. E uma vez terminada a fase 3 e havendo resultados promissores, positivos, é que a vacina pode ser licenciada. Então, parte para uma etapa de licenciamento, a vacina ela deve ser aprovada junto aos órgãos reguladores, vai ser fabricada em grande escala e as pessoas serão vacinadas. Nessa fase na qual a vacina já é disponibilizada ao público, tem-se um estudo que é chamado estudo de fase 4, que é uma farmacovigilância. Faça um acompanhamento para ver se as vacinas podem induzir alguns efeitos na população. Então, né, vai haver um número muito grande de pessoas que recebem a vacina e então faça esse acompanhamento para saber se a vacina realmente é segura. Eu estou gravando esse vídeo no final de junho, né? E hoje existem mais de 150 vacinas que estão sendo testadas contra a Covid-19 e aproximadamente 15 delas estão em ensaios clínicos. Aproximadamente 15 delas estão sendo testadas em seres humanos. Nesse vídeo eu vou falar principalmente dessas vacinas que estão sendo testadas em seres humanos. Para se desenvolver uma vacina, é importante conhecer a biologia do vírus, no caso do SARS-CoV-2, ou na biologia do micro-organismo contra o qual se quer produzir a vacina, né? Então, como foi detalhado já num outro vídeo da temporada 1, que eu vou deixar o link aqui para aqueles que tiverem interesse em rever esse vídeo ou ver pela primeira vez, o SARS-CoV-2 ele é um coronavírus e é um vírus cujo material genético é uma fita de RNA. É um vírus RNA simples, fita não segmentado de polaridade positiva. E esse RNA ele está dentro de um capsídeo, que é uma caixinha de proteínas, e em volta desse capsídeo existe um envelope viral, que é uma bicamada lipídica, no qual está inserida essa proteína aqui, que é a proteína spike. Essa proteína ela é muito importante nos ensaios vacinais, eu vou me referir a ela com bastante frequência nesse vídeo. Aqui a gente pode ver uma imagem mais bonita do coronavírus, do SARS-CoV-2, então a gente vê essa proteína rosa aqui, né, a proteína spike, veja que ela está aqui toda em volta do vírus. E essa proteína ela é muito importante para o vírus porque ela é o ligante que o vírus utiliza para entrar numa célula. Veja, aqui representa a superfície de uma célula. Na superfície da célula existe o receptor para que esse vírus entre na célula. O receptor do SARS-CoV-2 é o ACE2. E o vírus interage nesse receptor através da proteína spike. Então ocorre essa interação, depois isso tem a entrada do vírus na célula, né? Aqui dentro esse RNA ele é liberado, vai ser traduzido, vão ser produzidas proteínas virais, vão ser montados novos vírus que brotam e saem da célula. Então, esse, de uma forma muito simples, esse é o ciclo de replicação do vírus. Aqui, novamente, uma representação de um coronavírus, é a proteína spike aqui na superfície. Essa proteína ela é um importante antígeno, uma importante molécula no desenvolvimento de vacinas. Por quê? Se conseguirmos produzir anticorpos neutralizantes contra essa proteína, veja que o anticorpo é uma molécula que tem essa estrutura em Y. Se esse anticorpo se ligar na proteína spike, isso vai impedir que o vírus consiga se ligar ao receptor celular e, portanto, entrar na célula. Então, esses anticorpos, nós chamamos de anticorpos neutralizantes, eles neutralizam o vírus. Eles impedem que o vírus entre na célula, né? Então, a proteína spike ela é muito importante para a infectividade do vírus e, por isso, ela tem um papel muito importante nos estudos de vacinas. E as vacinas que estão em ensaios clínicos atualmente, eu agrupei aqui em 5 grupos. São 5 maneiras diferentes de se produzir vacinas, né? Então, nós temos as vacinas inativadas, vacinas de subunidade, vacinas de vetor viral quimérico, vacinas de DNA e vacinas de RNA. Eu vou explicar um pouquinho cada uma delas com um pouco mais de detalhes. Começando pelas vacinas inativadas, né? Então, essa é uma maneira, uma estratégia clássica de se produzir vacinas. Há muito tempo fazemos vacinas utilizando essa abordagem, como o professor Zanetti explicou no vídeo anterior. E ela, então, é uma abordagem na qual a gente, tendo um isolado do vírus, a gente multiplica esse vírus em culturas de células, em garrafas, em reatores. Depois disso, a gente purifica esses vírus e faz a inativação do vírus, que pode ser por calor, pode ser por uma substância química, como já foi dito. E esse vírus inativado, então, vai ser a vacina. Essa vacina ela é considerada segura, uma vez que esse vírus inativado ele não tem mais a capacidade de causar doença. Então, essa é uma estratégia muito semelhante à produção de vacina contra a gripe, por exemplo, a vacina contra a influenza. Essa abordagem vacinal ela tem a vantagem da gente ter muito domínio dessa tecnologia, dessa maneira de se fazer esse tipo de vacina. Nessa vacina, há a presença de adjuvantes, como eu comentei num vídeo anterior também. Uma outra abordagem que já tem ensaios clínicos sendo realizados é uma vacina de subunidade. Aqui, como já foi explicado também anteriormente, nessa vacina é uma vacina que ela só vai ter uma única proteína do vírus. No caso, vai ser a proteína spike. Então, o gene da proteína spike ele é clonado, ele vai ser colocado num vetor e, em condições in vitro, vão ser produzidos somente a proteína spike. Essa proteína vai ser purificada e a vacina vai conter somente a proteína spike juntamente com adjuvante, novamente, né? Então, essa é uma vacina também considerada segura, uma vez que não tem o vírus, ela não vai causar doença. E é uma estratégia semelhante à produção da vacina contra a hepatite B. Também temos bastante experiência na produção desse tipo de vacina. Uma terceira abordagem que tem sido utilizada na produção de vacinas contra a Covid-19 é uma vacina que utiliza um vetor viral quimérico. Aqui já é uma estratégia diferente das que nós apresentamos nos vídeos anteriores. Nessa vacina, se vai se utilizar um outro vírus, esse vírus vai ser manipulado geneticamente e vai ser introduzido no genoma desse vírus o gene que codifica a proteína spike. Então, veja, isso é uma representação de um outro vírus, que nesse caso é um adenovírus. O adenovírus é um vírus que causa resfriados comuns em seres humanos e em outros animais também. Então, isso é feito essa construção desse vírus recombinante. Então, esse adenovírus carrega o gene da proteína S, da spike, e, portanto, ele expressa essa proteína na sua superfície. Por isso que nós chamamos de um vírus quimérico. E esse vírus quimérico, então, ele vai ser administrado nas pessoas. Como se trata de um vírus, ele não há necessidade de adjuvante nesse tipo de vacina. E, atualmente, nos ensaios clínicos, tem se utilizado adenovírus de origem humana e adenovírus também de origem símia. Esse adenovírus de origem símia vai ser uma das vacinas que vai ser testada no Brasil. Vou falar logo a seguir. Essa é um tipo de vacina que a gente não tem ainda muita experiência na indústria de vacinas feitas utilizando vírus quiméricos, né? A única vacina atualmente licenciada que temos para seres humanos é a vacina contra a dengue-vaxia, que é produzida pela empresa Sanofi Pasteur. E essa vacina é uma vacina que utiliza o vírus da febre amarela atenuado, né, que expressa um antígeno de dengue. Então, essa é uma vacina que utiliza essa metodologia que eu estou me referindo agora. Mas as vacinas que estão sendo testadas atualmente contra COVID-19, elas utilizam o adenovírus. Uma vantagem dessa utilização de adenovírus é que esses adenovírus, eles estimulam uma imunidade na mucosa do trato respiratório, né, que é onde se dá a entrada do vírus. Então, isso é considerado um aspecto positivo. O aspecto negativo é a pouca experiência que temos nesse tipo de vacina. Uma outra abordagem que também está sendo testada em seres humanos são as vacinas de DNA. Né? Aqui é uma abordagem bastante diferente, né? No qual a vacina ela é feita de uma molécula de DNA. Então, de novo, se isola o gene que produz a proteína spike. Esse gene da proteína spike ele é colocado numa molécula de plasmídio, que é um pedaço de DNA circular. E esse plasmídio é a vacina. Diferente das vacinas anteriores que são administradas proteínas, aqui se administra uma molécula de DNA. Essa molécula de DNA ela pode ser administrada de várias maneiras, através de seringa, através de uma injeção intramuscular, ou através de uma pressão e fazendo uma administração na pele, então uma administração intradérmica. E essa, então, é uma outra abordagem que está sendo testada agora. Essa metodologia ela foi descrita pela primeira vez em 1993. Desde então, diversos ensaios clínicos contra diversas doenças têm utilizado essa abordagem. Porém, a resposta imune desencadeada pelas vacinas de DNA geralmente é uma resposta imune baixa, não é uma resposta imune muito eficaz, né? Então, tem algumas estratégias, algumas tentativas de se aumentar a eficiência desse tipo de vacinação, e essas estratégias estão sendo testadas agora. Um receio do uso de vacinas de DNA é que esse plasmídio, essa molécula de DNA, ela fique muito tempo dentro das nossas células. E mesmo que ocorra a integração desse plasmídio no genoma das nossas células, que é algo que induz assim, um medo, um temor entre os cientistas. E por fim, uma outra abordagem de vacinas que tem sido testada são as vacinas de RNA. Essa é uma abordagem muito recente e muito moderna. Nesse caso, o que vai ser administrado é o RNA que codifica a proteína spike. Então veja que nessa vacina só vai ter a molécula de RNA, essa molécula ela codifica para o spike, não tem o restante do genoma do vírus. E essas moléculas, elas estão dentro de uma nanopartícula, que é essa estrutura aqui arredondada, então já tem várias moléculas de RNA. E isso quando for injetado no indivíduo, essa molécula de RNA vai ser traduzida, vai dar origem à proteína spike e essa proteína vai ser apresentada ao sistema imune. Isso acontece também com a vacina de DNA, eu não disse anteriormente, mas lá quando a vacina de DNA ela é injetada em alguém, esse DNA ele vai ser transcrito numa molécula de RNA mensageiro, que vai ser traduzido nas proteínas de spike, que vão ser liberadas e dessa maneira o sistema imune vai enxergar as proteínas de spike. Então veja que tanto nessa estratégia dessa vacina de RNA, quanto na estratégia anterior, a gente administra ácido nucleico e as nossas próprias células vão produzir as proteínas spikes e apresentar para o sistema imune, mostrar para o sistema imune. Diferente das três estratégias anteriores que eu mostrei, na qual a gente já administra a proteína pronta para ser encontrada pelo sistema imune. Nessa vacina de RNA, nessa abordagem, existem duas maneiras. Existe uma maneira que o RNA, eu chamei aqui de um RNA convencional, ele não vai se multiplicar dentro das células do indivíduo vacinado, mas existe também uma outra abordagem que essa molécula de RNA, uma vez administrada nos seres humanos, esse RNA se autorreplica, ele faz cópias de si mesmo. Isso vai aumentar a quantidade de antígeno, a quantidade da proteína spike que vai ser feita e apresentada ao sistema imune. Essa é uma vacina que é uma vacina de fácil produção, produz isso rapidamente, né? De novo, não existe nenhuma vacina licenciada que utilize essa tecnologia até o momento. Então é uma vacina bastante nova, a gente não tem experiência nesse tipo de tecnologia. E eu gostaria de dizer ainda que dentre as vacinas que estão em ensaios clínicos atualmente, essa abordagem foi a primeira abordagem feita. Então, em março de 2020, já teve início os testes em seres humanos com essa vacina de RNA. Bom, e agora eu vou falar então sobre os testes de vacinas que vão ser conduzidos no Brasil. As pessoas se perguntam, poxa, por que testar a vacina no Brasil? Porque a vacina ela deve ser testada no local onde a epidemia, a doença, está em maior quantidade. Então, no Brasil, como um dos países onde a epidemia está crescendo ainda, isso faz com que o Brasil seja o lugar ideal para se testar essa vacina. Não dá para testar uma vacina num lugar onde a doença não está presente. E 2 testes clínicos estão previstos para ocorrerem no Brasil. Um deles é a vacina chamada de ChAdOx1 nCoV-19. Essa vacina ela foi produzida pela Universidade de Oxford em parceria com a empresa AstraZeneca. Essa vacina é uma vacina que utiliza o adenovírus recombinante símio que eu comentei nos slides atrás. Então, pretende-se vacinar 2.000 brasileiros, 1.000 vão ser recrutados na cidade em São Paulo, 1.000 no Rio de Janeiro. Esses brasileiros são profissionais de saúde, que são pessoas muito expostas ao coronavírus atualmente. E esse é um estudo coordenado pela Escola Paulista de Medicina da Universidade Federal de São Paulo. Além do Brasil, esse teste clínico está sendo realizado em outros países e se estima aí que no final desse ensaio clínico, aproximadamente 50.000 pessoas vão ter sido vacinadas com essa vacina. E já foi afirmado uma parceria entre a AstraZeneca e a Fiocruz. Então, caso essa vacina seja licenciada, aprovada, ela poderá ser produzida aqui no Brasil pela Fiocruz. E um outro teste clínico que vai ser realizado no Brasil, vai começar no mês de julho, é da vacina chamada Coronavac. Essa vacina ela foi desenvolvida pela Sinova Biotech, é uma vacina que utiliza um vírus inativado. Então, se espera vacinar 9.000 brasileiros e esse é um estudo coordenado pelo Instituto Butantan, do estado de São Paulo. Então, as pessoas, quando forem submetidas a esses testes clínicos, claro, terá um grupo de pessoas que receberá a vacina e um outro grupo que recebe o placebo, né, que é uma vacina, ou pode ser uma vacina diferente, ou uma substância inerte, as pessoas não sabem o que elas estão recebendo. E depois que as pessoas forem vacinadas, elas devem ser acompanhadas durante um longo período de tempo. Vão ser colhidas amostras de sangue, vai se observar quanto de anticorpo a pessoa está produzindo, se a pessoa tem efeitos adversos, se elas estão protegidas ou não. Então, depois de ser observado durante um longo período de tempo, observa-se se no grupo que recebeu a vacina há um menor número de pessoas doentes do que no grupo controle. Então, se a vacina ela funciona, o grupo que recebeu a vacina vai ter um número muito baixo de pessoas doentes. Esse número vai ter que ser significante entre esses dois grupos e é isso que vai demonstrar se a vacina funciona ou não, né? E claro, a gente não pode injetar o coronavírus nas pessoas, a gente tem que esperar que as pessoas se infectem ou não naturalmente. Então, por isso que esses testes são longos, demora, e se espera assim que numa visão otimista até o final do ano a gente pode ter algum resultado dos testes vacinais, né? Principalmente da vacina desenvolvida por Oxford, porque esse ensaio clínico é o que está mais adiantado no mundo todo e inclusive já começou aqui no Brasil. Para encerrar o vídeo, eu queria falar rapidamente sobre outras intervenções imunes que estão sendo feitas também na tentativa de conter a pandemia, né? E eu indiquei aqui três dessas intervenções. Uma é a vacina autóloga, o reposicionamento de vacinas e a administração de anticorpos neutralizantes. Vou começar pela vacina autóloga. Eu não gosto desse nome de vacina autóloga porque esse é um procedimento que ele existe, mas que ele tem mais um objetivo de tratamento e não de profilaxia, não de prevenção. Então, esse é um procedimento no qual revolve-se uma amostra de sangue do indivíduo e essas células elas vão ser cultivadas no laboratório, in vitro, e faz com que essas células se diferenciem em células dendríticas. Essas células dendríticas elas são muito importantes na resposta imune para apresentar o antígeno, para mostrar o antígeno para os linfócitos. E essas células dendríticas elas são infectadas por um vírus, que é um lentivírus, e esse vírus carrega o gene da proteína spike. De tal maneira que essas células dendríticas, veja, elas vão apresentar aqui na sua superfície a proteína spike. Isso é reinfundido, é colocado novamente nesse indivíduo, que vai ter agora células que vão poder mostrar para o sistema imune dele, de uma forma muito eficiente, essa proteína do coronavírus, né? Então, dessa maneira, esse indivíduo vai conseguir montar uma resposta imune muito eficaz. Porém, esse tipo de tratamento ele é um tratamento muito caro, tá? E ele é um tratamento personalizado, porque retira-se células desse indivíduo e a gente só pode colocar essas células nesse mesmo indivíduo. Isso tem que ser feito para cada pessoa, né? Então, essa palavra vacina, que as pessoas chamam de vacina autóloga, ela não é muito boa, mas ela é utilizada e tem ensaios clínicos atualmente sendo feitos, conduzidos dessa maneira. Uma outra abordagem que envolve o sistema imune, que está sendo testado, é o reposicionamento de vacinas, né? Aqui é o teste de vacinas que já existem, sobre as quais se tem toda uma informação sobre segurança E essas vacinas elas estão sendo testadas para ver se elas podem prevenir a Covid-19 ou mesmo diminuir a gravidade da doença, né? Então, essas vacinas que estão sendo testadas é BCG, vacina Sabin, vacina contra a influenza, que é feita de adenovírus recombinante, ou mesmo a vacina tríplice viral, que é contra cachumba, sarampo e rubéola. Aparentemente, essas vacinas podem induzir uma resposta imune inespecífica que pode funcionar contra o coronavírus, né? É o que nós chamamos de imunidade inata treinada. Não se sabe ainda muito bem como isso funciona, mas esses testes também estão sendo conduzidos em algumas partes do mundo e, inclusive, haverá um teste no Brasil da vacina oral contra a poliomielite, tipo Sabin. E uma outra abordagem imunológica que pode ser utilizada, está sendo testada para o tratamento da Covid-19 é a utilização de anticorpos neutralizantes. Então, ao invés da gente administrar um antígeno, como eu venho falando até agora, a gente administra já o anticorpo pronto, que vai se ligar ao vírus e impedir que esse vírus entre nas células. E há duas abordagens sendo testadas. Uma é a partir de plasma de indivíduos convalescentes. Então, quando a maioria dos indivíduos, quando estão se curando da doença, eles estão produzindo anticorpos neutralizantes. A gente pode colher uma amostra de sangue desses indivíduos e separar os anticorpos neutralizantes e administrar numa pessoa que esteja doente. Ou também fazer esses anticorpos neutralizantes através de uma estratégia chamada de anticorpos monoclonais. Então, de novo, isso é para tratamento, né? E a produção dos anticorpos monoclonais é uma terapia que já existe contra algumas doenças, mas eu tenho que dizer que é uma terapia bastante cara, né? Não é um tratamento barato. Eu espero, então, que vocês tenham percebido como é complexo desenvolver e testar uma vacina. É algo que requer a colaboração entre diversos atores que estão envolvidos nesse desenvolvimento de vacina. Então, requer a participação de universidades, centros de pesquisa, empresas farmacêuticas, agências reguladoras e governos. E mesmo assim, eu gostaria de destacar a rapidez com que as vacinas contra a Covid-19 têm sido desenvolvidas e testadas. Não temos nenhum ano que esse vírus apareceu e já temos ensaios clínicos em andamento. E isso é decorrência de que ocorreram epidemias por coronavírus recentemente na nossa história. Então, nos anos 2000 surgiu o SARS, em 2012 surgiu o MERS, né, que são outros coronavírus contra os quais também se tentou fazer uma vacina, mas como essas epidemias sumiram, os testes clínicos foram abandonados. Mas a tecnologia, as informações, o conhecimento que foram produzidos nas vacinas contra esses dois vírus, eles estão sendo utilizados agora para se produzir e testar vacinas contra o SARS-CoV-2. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E no próximo vídeo estaremos aqui, eu e o professor Zanetti juntos, nós vamos falar sobre vacinas e fake news, que é um assunto que tem gerado muitas controvérsias e bastante desinformação. Então é isso, pessoal. Nos vemos no próximo vídeo. Até mais.